Ferris vai fazer? Ele vai ser um precursor de alguma coisa. Vai embora e fica bem feio. Por isso que eu falo que ele dá valor na saúde. E ó, esse bicho foi da vida e a gente não tchau, hein? Nunca vai ser. Você acha que Ferris vai fazer? Ele vai ser um precursor de alguma coisa.